Na manhã desta quarta-feira, 3 de maio, ocorreu um capotamento no anel viário da cidade de Guaxupé. Marmitex da Ivonete, frango com vários tipos de recheio. É só ligar e encomendar. Gás e água Bandeirantes, pesamos o seu botijão antes da entrega. Segundo a vítima, ele seguia pelo anel viário sentido a cidade de Arceburgo, quando perdeu os freios do caminhão betoneira que estava carregado, não conseguindo fazer a rotatória, vindo a tombar e cair no barranco. O SAMU esteve no local e realizou o socorro à vítima, que teve ferimentos leves e foi levado para o pronto-socorro da cidade. A Polícia Militar Rodoviária também esteve no local para registrar os fatos.